mais um movimento de forró. Então agora a gente vai ver uma abertura. Que abertura é essa? Um e dois. Abriu. Voltou. Um e dois. Um e dois. Como é que faz isso? Quando a gente fizer a base, foi lá para a esquerda cavaleiro, foi lá para a esquerda dama, foi lá para a direita dama, foi lá para a direita cavaleiro. Direita do cavaleiro no chão, esquerda dama no chão, braço direito, não é o esquerdo, direito, afasta a dama, a gente vai para trás e volta. E aqui, volta para a base. Um e dois, um e dois. Então, de novo. E dois, abriu, voltou. Um e dois, um e dois. Um e dois, abriu, voltou. Um e dois, um e dois. Ok? Outro movimento que eles vão fazer bastante, a gente chama de cruzado. Eles fazem gancho, na verdade, para quem está começando, a gente vai descobrir o que é gancho agora também. E tique, tique, tum, eles tiram a dama fazendo um gancho. Feito esse gancho, eles vão fazer o que a gente chama de cruzado, que é ficar de frente para a dama, vira para a dama vira para o cavalheiro. E aí a gente vai cruzar, esquerda do cavaleiro à frente da direita, direita da dama atrás da esquerda. Tum. E aí a gente vai repetir do outro lado. Então o piso, direita, esquerda, direita, dama pisa, direita, esquerda, direita. A gente vai alternando essa passagem o tempo todo. Traz a dama e encerra. Eu não falei direito o que esse traz a dama, então ó, fez o gancho, a gente acabou de ver. Fez o cruzado. Pode ser quantos cruzados quiser. Não é a forma que ele sai no vídeo aqui. Aqui é uma forma normalmente do samba, do cruzado mesmo. Traz a dama é coloca a dama na frente de você, dama entra na frente do cavalheiro e encerra. Tudo de novo. Tiki, tiki, tum. Tiki, tiki, tum. Tiki, tiki, tum. Tiki, tiki, tum. Tiki, tiki, traz. Tiki, tiki, tum. Tiki, tiki, tum. Ok? Preciso de um colo. Preciso de um colo. Mais um movimento de sós. Partindo do passado anterior, base. Então, fizemos a base, nós temos o que a gente chama de cross. O que é o cross? A gente vai pisar a frente do cavaleiro e da dama e vai sair da frente da dama nos outros dois passos, abrindo o corredor para a dama. A dama vai passar pelo cavaleiro e voltar à frente dele. Chegou aqui, volta para a base. Então, de novo, 5, 6, 7. 1, 2, 3, dama passou, 5, 6, 7, continua, 1, 2, 3, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 5, 6, 7, ok?